E eu acho que é mesmo aquilo que chama a atenção quando nós chegamos a Ponte Lima, é efetivamente o seu rio e as suas margens extraordinárias, mas há qualquer coisa no Rio Lima que nos puxa invariavelmente. Se puder, no seu caso, ser para a prática desportiva, tanto melhor, porque o turismo náutico é efetivamente também uma das alavancas aqui do Ponte de Lima. Para que possa saber se pode vir a fazer turismo náutico ou, quem sabe, tornar-se um atleta, vamos saber, porque o meu convidado é quem lhe vai tirar essas temas todas, a si e a mim. João Carlos Gonçalves, do Clube Náutico de Ponte Lima, boa tarde, obrigada por estar connosco, antes de mais. Olá, boa tarde, bem é um disposto. Gosto. Ah, muito bem disposto. Nesta margem, como não estar, aqui não é? Estamos sempre bem. Estamos sempre bem. Sim. Estamos sempre, de resto, como eu disse há pouco, sequer numa das imagens de marca, sem dúvida alguma, à semelhança da ponte, mas o Rio Lima é por si só um grande embaixador e também o berço de tantas conquistas no que diz respeito, por exemplo, ao turismo náutico, mas aos desportos náuticos, essencialmente. O Rio Lima, porque tem uma importância histórica determinante para Ponte Lima, dá-lhe o nome e dá-lhe quase o ser, não é? E a canoagem, que há 30 anos a esta parte, tem ajudado também a configurar a paisagem limiana e tem ajudado a levar o nome de Ponte Lima muito longe. E esse é um dos fatores de orgulho do Clube Náutico de Ponte Lima e tenho a certeza do próprio concelho, porque temos sido uns dignos embaixadores deste concelho de Ponte Lima. E quando nós falamos do Clube Náutico, invariavelmente temos que cruzar aqui a informação com atletas olímpicos. Felizmente, o Fernando Pimenta é um nome incontornável na canoagem nacional, é seguramente o maior atleta de sempre da canoagem nacional. Foi pena que este ano os Jogos Olímpicos não se concretizassem, estávamos mesmo cima da cerimónia de abertura e as expectativas relativamente ao Fernando eram elevadas, mas eu gostaria de sublinhar que nos Jogos Olímpicos iria estar também outro atleta da nossa formação, que era o Messias Batista. Portanto, o Clube Náutico de Ponte Lima iria estar representado por dois atletas oriundos da sua formação, além do grande Fernando Pimenta, obviamente. Daqui a pouco vamos falar também, a ter a oportunidade de falar com alguns atletas, mas para que possamos fechar e, de alguma forma, aqui levando também o vosso bom trabalho, para quem vos conheça, é só canoagem, só entre aspas, pode, por exemplo, o turismo náutico, eu falei há pouco, vocês também podem dar esse tipo de formação? O turismo náutico é para nós um elemento também fundamental, tanto no campo da promoção da canoagem como na própria iniciação à canoagem. Nós durante o verão temos disponíveis as nossas canoas para quem quiser experimentar a canoagem poder fazê-lo aqui nas águas do Rio Lima, todos os dias, durante todas as horas do dia enquanto houver sol, mas também durante o inverno na formação que damos junto às escolas, ou seja, nós temos a preocupação de ter um peso e uma importância social muito elevada, no sentido em que aqui nas nossas instalações e no Rio Lima passam praticamente todos os alunos das escolas do concelho, são 3 a 4 mil alunos por ano, são cerca de 12 mil passagens que eles têm por cá, em que tomam contacto com o rio, com a natureza, aprendem também a protegê-lo e a cuidá-lo, que isso também é um aspecto muito importante, e aprendem os primeiros passos da canoagem. Se vierem a gostar, depois podem integrar as equipas do clube. Porque vocês dão o berço. Muito obrigada, foi um prazer estar à conversa consigo. Vamos obrigado, dar agora a voz, Hélder Reis, aos atletas. Obrigado, Joana. Estás-me a chamar atleta? Também estás tão querida. Sou atleta de rasgar calças, obrigado. Muito obrigado. Três atletas de luxo aqui, muito novos, mas que dão cartas. Muito obrigada. E vão-se apresentar por eles próprios, porque de facto nada melhor do que eles lançarem as suas biografias. A Beatriz Fernandes, a Rita Fernandes, são manas? Não, mas podiam. Que giro. E o Duarte Lacerda. Olá, olá aos três, muito obrigado por estarem connosco. Vocês são as melhores pessoas para me falarem desta vossa missão de ser campeões, que são os três, cada um na sua área, não é? Sim, sim. Então, conta-me tudo, Beatriz. Olá, eu sou a Beatriz. Conquistei a medalha de Olympic Opes, aos 500. Okay. E, 2019, passado. Uhum. E, é para trocar, Jorge? Dá cá, obrigado. Afinal tem que ser este, Beatriz, este é mais bonito. Este aqui não é tão giro. Pronto, obrigado. Comecei agora a minha carreira. Muito bem, começaste a ganhar. Sim. E um objetivo é um dia chegar aos Jogos Olímpicos, como é óbvio. Okay. Que é o objetivo dos atletas. Então diz-me, tu ganhaste medalha de prata. De prata e duas de ouro. Prata e duas de ouro. Uhum. Tudo o ano passado? Sim. Bem, um ano. Tu, minha querida, Rita. Então eu sou a Rita. Eu já tenho alguns anos de experiência enquanto atleta. Quantos anos? 15. E de competição? 4. 4 anos.
Eu comecei a minha vida desportiva em 2009, por isso okay. já são alguns anos. Tenho 20 anos neste momento e conto com várias participações em campeonatos da Europa, campeonatos do mundo, taças e algumas regatas internacionais. A correr bem. A correr bem. Conto com uma medalha de bronze no campeonato da Europa em 2017, que foi cá em Ponte Lima, uhum. por isso uma medalha de bronze em casa, sabe diferente. E neste momento, após uma pandemia, eu acho que o meu primeiro objetivo é começar a ingressar e ganhar novamente novas bases para enfrentar uma nova época e uhum. aí sim sonhar eventualmente mais alto. Ora, muito bem. Vocês continuam a treinar? Sim, nós começamos, o clube começou a treinar em maio, certo? Ok. Mais ou menos. Muito bem. Duarte, passamos-te a pasta. Fala-nos de ti. Sou o Duarte Lacerda, sou atleta de C1, do Clube Náutico de Ponte Lima. Há quantos anos é que estás no Clube Náutico? Estou no Clube Náutico, o meu primeiro contrato foi em férias desportivas em 2001. Em férias desportivas? Férias desportivas, sim. As voltas da vida, não é? Sim. Depois entrei para a competição em 2007 e a partir daí foi uma paixão que surgiu em mim e continuo até agora, com algumas paragens pelo meio, mas tem corrido bem também. Sim, tem corrido bem. Nos escalões de Sub-23, foi 2013-2014, foi bicampeão europeu de Sub-23, medalha de bronze nos mundiais, e mais recentemente, a nível sénior, foi vice-campeão da Europa. Caramba. Em 2018. A pergunta é para os três muito rapidamente. Vocês estão em terras de campeões, para vocês é motivador ou vocês não pensam muito no que os outros fazem, pensam muito naquilo que vocês querem fazer? Como é que é? Rapidamente, cada um. É claro que é muito, muito motivador ver o Fernando Pimenta, claro. O Nuno Barros, que foram criados aqui, têm um repertório enorme na canoagem nacional e, sem dúvida, eu cresci com eles e motivei-me com eles a remar e tento seguir os passos deles. Concordam os três? Exatamente. É um bom input, eu também acho que sim. Muito obrigado aos três, parabéns e obrigado por nos representarem também lá fora. Obrigado. É a juventude aqui de Ponte Lima a dar cartas no Rio. Não metem água.